Eu quero que você abra a sua Bíblia. E é muito comum nós projetarmos muitas coisas no início do ano. Nós estabelecemos alguns alvos, ou seja, onde nós desejamos chegar. Nós estabelecemos alguma, algumas metas e vamos aplicar aqui como prazo que eu pretendo chegar onde eu desejo. Nós vamos montando uma estrutura esperando que coisas promissoras que nos levem à prosperidade, às realizações, às transformações, que elas venham acontecer na nossa vida. A primeira coisa que eu queria que você entendesse é que se você decide não agir ou você Abre mão ou diminui a intensidade dos seus sonhos, ou você aumenta a sua capacidade de habilidades. A escolha é sua. Ou você vai diminuir né, o seu prognóstico, a sua perspectiva para 2021, ou você vai aumentar o seu afim, a sua dedicação, aquilo que você planeja fazer para que os seus sonhos se tornem realidade. É muito importante nós olharmos para esse início do ano, o que eu acho que muitos de nós já estamos aí, se não todos, estabelecendo algumas coisas que pretendemos fazer ao longo desse período. Nós aprendemos aqui no projeto Recomeçar e este é o ano do recomeço a possibilidade de você fazer novamente, porém agora de uma forma assertiva, à medida em que somos mais novos, a nossa margem de erros podem até ser um pouco maiores, porque nós ainda temos condições, muitas vezes, de contorná-las. Mas à medida que a idade vai chegando, inevitavelmente, nós não podemos nos dar o luxo de cometer erros. Porque alguns erros podem custar a vida inteira para consertá-los. E forças e de dedicação que deveriam ser canalizadas para a realização de projetos futuros acabam sendo realizadas ou canalizadas para corrigir questões do passado. Quando nós olhamos para esses estilos de vida, o que alguns vivem é assim, Consertando erros do passado, gastando suas energias, formatando o seu posicionamento de vida em oferecer perdão, em receber perdão, em corrigir, em pagar dívidas, em viver situações que têm a ver com aquilo que fizeram lá atrás. Outros estão vivendo situações onde estão trabalhando para que coisas ou realizações aconteçam. A opção, ela é nossa. Nós é que decidimos o que nós vamos fazer. E hoje eu quero mostrar a vocês coisas bem simples. Né? Algumas diretrizes do início. Talvez algumas descobertas que possam nos despertar a reavaliarmos, a, a reposicionarmos nossa vida. Nosso, eu costumo dizer que existem três máximas. Na vida de um ser humano, a primeira e mais importante delas, onde eu vou passar a minha eternidade. Não tem nada mais importante que isso. A vida aqui é passageira, passa rápido. Hebreus 9, 27. O homem está determinado a morrer apenas uma vez, vindo depois da morte o juízo. Salmo 90, verso 10. Certo? É, o homem vive 70 anos, se for robusto, ele vai até os 80, onde a maioria dos dias são canseira e enfado, porque tudo passa rapidamente. A Bíblia está nos dando uma direção: a sua vida é única, a sua vida é curta e a sua vida é rápida. Você não tem margem de erros. Nós precisamos ser cautelosos: seja prudente como as serpentes e simples como as pombas. Vigiai e orai a vigilância precedendo um sistema de defesa para que venhamos fugir do erro. Porque como eu digo, e disse, nós podemos gastar muito tempo para corrigi-lo. Quando olhamos para isso, o que eu quero mostrar a você hoje é que nos quatro capítulos da Bíblia, no início, nós vamos descobrir algumas coisas que eu gostaria de pontuar para você, entendendo que a Bíblia tem duas preocupações. Uma e principal, com vida eterna. Por isso, a primeira máxima é onde eu vou passar a minha vida eterna. Segunda máxima de um ser humano: o que, é que eu vim fazer aqui na Terra? Minha missão. Missão é algo que está altamente integrado com identidade. Quem não descobre o que veio fazer, tem dificuldade de saber quem é. Pessoas confusas no que diz respeito às suas identidades, inevitavelmente, elas têm problemas. Certo? Com sua missão. Quanto mais rápido você descobrir o que você veio fazer, qual é a sua régua de medida, você para de usar a medida dos outros para estabelecer a sua. E terceira máxima: com quem eu vou viver aqui na Terra? Seu casamento. Para mim, são as três máximas que regem a vida de um ser humano, onde eu passo minha eternidade. Qual é a minha missão, que automaticamente vai revelar minha identidade e com quem eu vou casar. Ok? Então, se você casar errado, e essa vai para o solteiro, porque se você casou já, hashtag, chupa essa manga. Ok? Mas se você é solteiro, preste atenção nesse negócio. Certo? Quanto solteiro tem aqui, levante a mão. Isso, Deus te conserve, te abençoe. E se você conseguir viver desse jeito, viva. Se cansar de ser feliz, vem sofrer com a gente. Ok? Então preste atenção. A Bíblia tem uma preocupação importantíssima: vida. Jesus disse: Eu vim para que tenham e a tenham em. Isso. Duas coisas Jesus veio nos oferecer de forma muito eficiente: uma, vida eterna. Ele veio para vencer o poder da morte e do caos e fazer com que o nosso nome seja escrito no livro da vida. Ok? Segunda, ele veio para nos oferecer uma vida abundante aqui na Terra, onde nossa margem de erro diminui para que possamos potencializar nossas ações em realizações futuras. Mas eu comecei a observar que os inimigos da humanidade. Eles são antigos, que quando nós olhamos para os primeiros capítulos da Bíblia, nós já vamos receber algumas direções, que se respeitarmos e colocarmos em prática, vamos ter uma qualidade de vida legal. Por favor, entendam o que eu vou dizer. Ah, pastor, o mais importante para mim é ir para o céu, não é para você que é isso que é mais importante é para todos os seres humanos. A coisa mais importante é a nossa salvação. Só que tem algum valor agregado nisso que nós precisamos decidir se queremos para nossa vida ou não. E pior, se não queremos, não marginalizar e não penalizar com posturas e posicionamentos incor incorretos de quem resolveu aceitar quando Jesus diz eu vim para que você tenha vida e tenha vida em abundância esse texto refere-se à vida terrena porque a vida celestial ela já é abundante se você se prender e dizer para mim ou para qualquer pastor meu negócio é ir para o céu eu não estou preocupado com outra coisa não tem problema nenhum, até porque você resolveu escolher uma parte extraordinária. Buscar primeiro o reino de e a sua justiça. O restante tudo é passageiro. Então você tem todo o direito de dizer, pastor, eu não quero saber de prosperidade, eu não quero saber de felicidade, eu não quero saber de nada. Eu quero saber que meu nome está escrito no livro da vida e eu já estou satisfeito, estou só esperando Jesus voltar ou eu morrer. E está joia. Tem algo de errado nisso? Claro que não. Só que a Bíblia também diz que Deus nos oferece aqui nessa terra vida abundante. Jesus disse isso a Pedro. Se você abrir mão, certo, por minha causa, você recebe 100 vezes mais aqui na terra. Então, como é que nós conseguimos alcançar esse estilo de vida de alta performance, de resultados extraordinários? Em todas as áreas, e por favor, tira esse R cifrão da frente, porque parece que quando a gente fala isso, todo mundo já pensa logo em ficar rico. Nós estamos falando de prosperidade. Riqueza é ter muito de uma coisa só, prosperidade é ter o suficiente de tudo, e é isso que nós estamos oferecendo. Então, se nós temos duas vidas, até porque a Bíblia diz em Apocalipse que aquele que vencer não sofrerá o dano da segunda morte. Ok? Então, nós temos duas vidas, uma aqui nessa terra, que Deus preparou para nós, e com a sinalização de Canaã, uma terra que manda leite e mel, uma terra de prosperidade. Se nós olharmos para uma visão de pobreza e de miséria, qual é a, a ideia é, do céu? Rua de barro. Umas casinhas simples, os puxadinhos, o um calor infernal. A rua, a promessa que ruas serão de a promessa de mansões celestis. Então você não vem querer enfiar na minha cabeça. Uma visão pequena, você pode enfiar na sua e eu vou respeitar. Agora não tenta colocar na de todo mundo. Nós né, expomos a palavra e já já você vai entender o que eu estou querendo dizer. Mas no final das contas é você que escolhe. Então se você quer ser próspero, não fale mal de quem quem não quer. E se você não quer ser próspero, não fale mal de quem está nadando de braçada. OK? Porque hoje às vezes o que acontece é isso. Um vai para uma extremidade e fala mal do outro. É igual o tradicional falar mal do pentecostal, já viu? Tem aquele pessoal que não acredita no Espírito Santo, não acredita nos dons, não acredita em cura, não acredita em anjo, não acredita em nada. Aí ele mete o sarrafo na turma que vê bola de fogo, caneta de fogo, que acredita nas línguas, nos dons e na cura. Em contrapartida, o outro diz que essa igreja que não acredita nada disso não é nem igreja, é sorveteria. O que é isso? Um ambiente que leva as pessoas a viver numa extreme. E não é isso, nosso propósito aqui é direcionar você. Então, se você olhar um pouquinho mais de cuidado, e depois você pode olhar em casa, né? Gênesis 1, 1, vamos começar do começo: no princípio, criou Deus os céus, e a, lê, lê de novo. Agora fica melhor. Não, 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 volta lá que fica melhor a leitura. Vamos lá, gente. Feche seus olhos. Senhor nosso Deus e Pai, em nome de Jesus, nós queremos te agradecer por Tua palavra. Continua falando conosco. Usa-me, ó Pai, como um canal de bênção nesta hora, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Amém. Preste atenção, porque aqui. Nós já vamos ter no capítulo primeiro a direção de como o homem deverá viver. Nós somos criados ou fomos criados à imagem e de Deus. Vamos lá. O texto diz: no princípio criou Deus os céus e a terra, a terra era sem forma e vazia, e o Espírito de Deus pairava sobre a face das águas. E disse, Deus, haja luz, e houve luz. E viu Deus que a luz era boa, e fez separação entre as luzes, luz e trevas. E Deus vai começar, e, e é, é, haja uma porção seca no meio das águas. Preste atenção, porque o que Deus está dando direção é o estilo de vida que Ele vai pedir que nós venhamos a viver. O que é a fé? A fé é o firme. Das coisas que, não se, mas que, se esperam. A Bíblia diz que o justo viverá pela fé. E se a fé é o firme fundamento das coisas que não se veem, mas que se esperam. Deus está criando o mundo, utilizando uma coisa, que vai pedir que nós tenhamos. O que é? O que é? Fé. E disse Deus, haja a luz existia, mas passou a existir, Deus começa a chamar a existência, as coisas que não existem, como se ela já existisse, quando nós olhamos o início do Gênesis, é ali que nós vamos entender, que estilo de vida nós precisamos trilhar, porque preste atenção, o justo vai fazer o quê? O justo vai fazer o que? Viverá. Preste atenção: a fé para nós não é um momento, a fé para nós é um estilo de vida. O justo viverá pela fé. Ah, pastor, eu não sou justo porque eu sou pecador. Quando a Bíblia diz o justo viverá pela fé, ela está querendo dizer o justo é todo aquele que foi justificado por Jesus, não aquele que não tem erros. Cuidado com a aplicação literal de uma palavra que ela pode atrapalhar a sua vida. O que que é um justo na Bíblia? Quando né, a colocação é. Jó era um homem justo, sim ou não? Sim ou não? Mas ele cometia erro, sim ou não? Sim, mas a Bíblia diz que ele era justo. Qual era a justiça desse homem? Acreditar que havia um Deus cujo qual ele servia. O que a Bíblia está nos dizendo no capítulo primeiro é. Nós precisamos entender que o nosso estilo de vida vai ser de fé. A nossa vida vai depender da nossa fé, ou seja, aquilo que faz com que acreditemos em coisas que ainda não aconteceram, mas nós temos certeza de que o nosso Deus está no controle de tudo e Ele vai agir a nosso respeito. Amém? Sem fé é. Agradar a Deus. O modelo de criação é baseado na fé. Eu não estou dizendo que Deus tinha fé. Eu só estou dizendo que Ele está utilizando uma forma de criação para nos ensinar o que é fé. Chama as coisas como se elas já existissem. Jesus disse isso né, quando foi resolver o problema de Lázaro. Eu bem sei que tu sempre me ouves. Mas eu estou fazendo dessa forma para oferecer exemplo para outras pessoas. Então, o que, que a Bíblia está formatando no início aqui? Nós vamos viver uma vida de fé, onde mesmo que as coisas não estejam acontecendo como nós esperamos ou esperávamos, nós cremos que Deus está onde sempre esteve, no trono de Sua glória, no controle de todas as coisas. Você está entendendo? Quem acredita nisso vive o sobrenatural e quem não acredita fica esperneando para resolver muitas vezes problemas simples. O modelo que Deus nos pediu é de fé. Mas, quando nós vamos olhar um pouquinho à frente, nós vamos aprender uma coisa muito interessante. Nós vamos aprender a apresentação. Do nosso adversário... Seria muito fácil... Se nós recebemos essa informação... E fosse... Só levar adiante... Para colocarmos em prática... Mas quando nós vamos... Olhar... É, o capítulo 3... De Gênesis... O que a Bíblia vai fazer... É se no capítulo 1... Ela nos apresenta quem é Deus... No capítulo 3... Ela apresenta quem é o adversário, Satanás, o nosso opositor. Eu vou dizer para você, com muita propriedade, se você é daquele que acredita em Deus e não acredita no diabo, você vai ter sérios problemas. Porque uma das coisas mais importantes na nossa caminhada de fé é entender que tem alguém que vai se opor a nós, que ele é mais forte do que nós. Mas não é mais forte do que o nosso Deus. Reconhecer como nosso adversário trabalha, reconhecer quais são suas armas, reconhecer como ele ataca, vai nos dar uma grande vantagem sobre Satanás. A Bíblia nos dá algumas informações, e, pastor, onde Satanás está nos primeiros capítulos? Na serpente, na figura da serpente, que tem um propósito, certo? De fazer com que o homem se perca. Quando nós olhamos, eu vou te mostrar alguns textos. 1 Pedro, capítulo 5, verso 8. Coloca aí para a gente. Fica numa tradução só no telão. É mais fácil. Presta atenção a algumas informações. Sede sóbrios, vigiai, porque o diabo, o vosso, o vosso, isso anda em Bramando como? Buscando a quem possa, o diabo é o nosso amiguinho, amiguinho. O diabo é o nosso que busca uma ocasião para nos tragar. E o que, que ele vai usar para nos tragar? <laughs> para ele os fins justificam os meios. O que você precisa para ir para o inferno? É muito dinheiro? Toma, isso aí escutei, até com a máscara, certo? O que você precisa de uma mulher bonitona, maneirona, uma mulher feia, você até resiste, mas se for cavala, tudo, um homem, se for um meio homem, você até resiste, mas se a senhora se depara com aquele, o que ele precisa? Hein? Botar na sua vida para te desvirtuar, a Bíblia diz que ele é seu adversário, isso aí, seu adivé, aí eu acho o maior barato porque tem uns crentes que dizem assim, olha, eu tenho respeito pelos satanás. Eu vejo uma macumba, eu faço o sinal da cruz. E eu está uh, amarrado, em nome de Jesus. Tem uns crentes muito maneiros. O, o, o diabo, ele não tem que ter o seu respeito, nem a sua admiração, nem nada seu. Ele é seu ini, Ele quer matar você, seu casamento, seus negócios, sua família, seus filhos, mas em Cristo Jesus Ele está debaixo dos nossos pés. Amém? Agora eu tenho que saber, a Bíblia diz sede sóbrio. O que é sóbrio? Lembra do João Canabrava? Sóbrio, uma mente que não esteja dopada. Ou do João Canabrava, dopada pelo álcool. Pastor, eu nem bebo, louvado seja Deus. Mas às vezes a religiosidade é uma toxina que entorpeceu a sua mente. Às vezes a ignorância é uma toxina que entorpeceu a sua mente. Nós precisamos entender que a Bíblia diz: sede, até porque para você vigiar você tem que estar em alerta. Porque o diabo é o vosso adversário. É isso que a Bíblia está dizendo. Vamos lá? Rato dos Apóstolos 13, 10. Apóstolo Paulo. Olha que coisa legal. Atos 13, 10. Bota aí. Ó. Oh, lê para mim aqui. Ó. Oh, filho do. Filho do. Sabe o que, que Paulo está falando? Que ele mais é filho do. Quem foi que falou isso? Quem foi que falou isso? Eu já subi nesse púlpito para falar que na igreja tem uns filhos do diabo. Me, quase cortaram o meu pescoço. Pastor, aqui na igreja, ninguém é filho do diabo. Todo mundo é filho de Deus. O Paulo está falando que tinha filho do diabo. E se tinha, tinha filho de dia, do diabo lá, tinha ou não tinha? Tinha ou não tinha? E tem filho de diabo perto da gente às vezes? Sim ou não? Sim. É só se olhar as atitudes que definem a paternidade. Eu preciso preparar você, porque às vezes a gente pensa, certo? Que todo mundo é gente boa. Deveria ser, porque a imagem é a semelhança de Deus. Mas tem uns irmãos, nem posso chamar de irmão, tem uns parentes nossos. <laughs> entendeu? Que deve ser filho do adultério. Uns <laughs> filhos de Satanás. E às vezes eles estão onde? Dentro da igreja. Porque tem joio no meio do, tem cabrito no meio das. É isso aí, gente. É. É isso aí. A palavra está forte que a criança se sentiu. É não, é assim mesmo. Ok? Então entenda bem. A Bíblia tem fim do diabo no seu trabalho. Tem ou não tem? Na rua onde você mora... Na igreja que você frequenta... Na sua... Família... Os filhos do diabo que é parente... Ou seja, é só não mudar o comportamento... Que vira filho do diabo também... Então por favor, quando eu falo isso... E falo isso de uma forma mais veemente na igreja que eu pastoreio... Para você que está assistindo... Aqui é a igreja que eu sou pastor. Então eu falo. E aí na internet também tem. Filho do diabo. Achou que era só aqui onde eu estou pregando? Também tem. Porque tem em todo lugar. O diabo tem funcionário. Às vezes, não full time tempo integral. Mas às vezes freelance. Os motoboys do Satanás. Os Uber. Faz um serviço assim, sabe? Nós precisamos entender, Ele é nosso adver, o nosso Deus é o Todo-Poder, o Criador, Amém? Amém? Isso, que nos ensina a vivermos pela fé, tem uma vida de fé. e não um momento, ok? Fé é o que a acreditar naquilo que ainda não é concreto. Mas nós cremos que vai acontecer. Posso ouvir um amém da igreja? Isso. Dizem que não tem cura para a doença que você está enfrentando. Mas você acredita que tem e Deus vai liberar uma palavra e a cura vai acontecer. Está num ambiente onde todas as portas estão fechadas E a situação econômica do país Não gera a possibilidade De que você se reintegre no mercado de emprego E que as coisas Isso é todas as informações que os olhos veem Mas os céus é mais poderoso Do que tudo isso E abre porta onde portas não existem Porque nós vivemos pela Fé E agora a Bíblia está dizendo O diabo vosso adivé Tem filho Entendeu? Tem filho. João 10, 10 João capítulo 10, verso 10. O ladrão não vem senão roubar, a matar e a. Que essa frase foi dita por Jesus, ok? O que ela está definindo é o perfil do nosso adversário. Primeiro, nós temos um. Ele não é amiguinho, não é irmãozinho, não é personagem aí das séries televisivas. Lúcifer, um diabinho maneiro, ele não é o o como é que é o nome dele? O gaspazinho, O Satanás quer matar você, destruir você e eu também. Mas nós não vamos dar mole, porque a Bíblia diz ser de vigir Isso, porque o diabo está em em, porque o Senhor dará ordem aos seus para que se acampe ao, e o diabo vai ficar ao, e Deus vai ficar ao, isso aí, o, o máximo que o diabo vai fazer é assim ó, olhar você viver o extraordinário na presença de Deus e cercado pelo Senhor, é isso, não dá mole, porque se você for lá fora, ele te arrebenta. Quem já foi, sabe. Volta tudo ferido. Eu tenho um cachorro lá no, no meu sítio que está atravessando esse problema. O Lorim. Lá no sítio tem comida, tem segurança, tem tudo. Tem a espingarda, nós tem. Para espantar, é de chumbim, mas tem. O Lourinho foi lá na mata. Se meteu com o bicho. O bicho rebentou Hoje tive que mandar botar um, um, uns remédios nele... Aqui, que arde... Quase chorei enquanto eu estava tomando banho... Para vir para a igreja... De tanto que ele chorou... Mas no final eu fiquei com pena do Lorinho não... Que eu pensei... Lorinho é um otário... Lá na mata tem filho do diabo. Então Arrebentou meu cachorro... Quem quiser ver pode ir lá... Não estou contando história não... Lorinho está lá amuado... Eu não posso nem falar onde é que feriram ele. <laughs> que senão vai ficar mais feio ainda. Então a função do diabo é destruir a nossa vida, roubar, matar e destruir. Mas ele está ao Porque Deus está ao? E se Deus é por nós? Isso é bonitinho de falar. O negócio é agir para que isso entre em cena. O, sabe o que, que o diabo disse para Deus quando Deus perguntou, tem de visto meu servo Jó? O diabo, tenho, de longe, porque o Senhor não deixa eu mexer em nada dele. Olha o que o diabo está falando, esse cara vive de um jeito onde seus anjos acampam ao redor dele, e eu não tenho como entrar, nossa casa vai ser desse jeito esse ano, nossos negócios vão ser desse jeito esse ano, nossa igreja vai viver assim esse ano, amém? Isso! Agora, isso não se conquista com isso. Isso só se conquista com isso. É de joelho que nós trazemos a presença de Deus para a nossa vida e para a nossa casa. Deus está apresentando o nosso advé. Ele tem filho. E ele quer o quê? E destruir. Amém? Amém? Então, mas vamos aqui agora para algumas armas. Que nós temos que enfrentar ao longo da nossa caminhada cristã. Ela também está no terceiro capítulo, porque no capítulo 1 e 2 nós vemos a criação, Deus chamando a existência, criando todas as coisas, certo? Mas no capítulo 3 nós recebemos inicialmente, de forma prévia, a exposição do nosso adversário. Mas quando nós vamos olhar, o que eles enfrentaram no Éden e como agiram é bem semelhante ao que nós vivemos hoje. Eu acho que vale a pena dar uma olhada. Uma das coisas que o casal que originou a humanidade enfrentou que nós enfrentamos de uma forma muito veemente, Gênesis capítulo 3, verso 6. Preste atenção. E vendo a mulher, que aquela árvore era boa para se comer, e agradável aos olhos, e árvore desejável para dar entendimento, tomou do seu fruto e comeu, e também deu ao seu marido, e ele comeu com ela. Preste atenção, deixa o texto aí, por favor. Primeira coisa que eles enfrentaram como oposição, ainda é o que nós enfrentamos até hoje. E que tem derrubado muitos de nós, o desejo pelo proibido. Eva, a mulher, olha para uma árvore e se sente atraída por ela. Aquela árvore era um local proibido, mas ela se sente atraída por aquilo que é proibido. Esse não é um problema de Eva. Esse é um problema que a humanidade enfrenta o tempo inteiro. Você vai ter que lidar com Davi, o homem segundo o coração de Deus, desejando o proibido. Você vai ver reis perdendo seu reinado porque desejaram coisas que lhe eram proibidas. Quando nós olhamos para essa situação, ela ainda é o nosso inimigo hoje. Grande parte dos problemas que temos está condicionado no desejo que temos pelo proibido. Se nós entendermos isso, como vamos nos comportar mediante aquilo cujo qual Deus nos proibiu, isso define fracasso ou sucesso da nossa caminhada cristã. Muitos dizem que os desejos. Que eles nutrem pelo proibido, são mais fortes do que eles, mas isso é mentira, porque a Bíblia diz que a tentação nunca será maior que o poder do escape. Então, se você quer dizer para mim que o seu desejo por sexo, por drogas, pelo que for que te separa de Deus. É mais forte do que o poder de Deus na sua vida, talvez simplesmente pelo distanciamento que você estabeleceu de Deus. Desejo pelo proibido e muito pior do que é o desejo é como as pessoas se comportam depois de descobertas. A Can ele tem desejo pelo proibido, uma capa, o ciclo. As taças, ele pega e esconde, porque o proibido, precisa ser feito escondido. Pastor, como é que eu sei que alguma coisa é proibida? É simples, é só você olhar se existe luz, para que ela seja exposta. Por que que muitas pessoas escondem seu aparelho telefônico? Por que, que pessoas que deveriam oferecer acesso a todos, a seus, né, uma parte de seus dados? Eu entendo que tem informações de negócios, business, certo? Muitas pessoas, mas grande parte, enfrenta problema por quê? Por causa do proibido. E se alguém faz algo proibido, é como Eva. Primeiro, olhando aqui, até mesmo para o Éden, apesar de nós olharmos inicialmente e ver apenas um casal, as coisas ainda continuam do mesmo jeito. Todas as vezes que fazemos algo que queremos algo, fazer algo de errado, o número de pessoas que temos para desabafar ou abrir o nosso coração é muito pequeno. Porque nós temos medo. Quantas vezes Noé viu seu filho Cã? Pelado nu, mas bastou o filho ver o pai uma vez nu e foi lá fora e contou para os outros. Hoje, muitos de nós nos sentimos atraídos por situações proibidas que se tivéssemos alguém para desabafar, para orar por nós, ou para nos indicar muitas vezes um profissional porque tem situação que ela é tão absurda. Que precisa de um profissional para oferecer uma ferramenta que possa ajudar essa pessoa a sair dessa situação. Mas não, elas vivem em looping looping de remorso e a mesma postura, sabe? Eu me masturbo, mas eu me arrependo, ou melhor, eu tenho remorso, eu olho para a pornografia, mas eu faço isso, mas eu, eu, o que eu tenho é isso, é um looping que sempre me devolve a prática anterior, cuja qual eu aparentemente não consigo me libertar. O que é isso? O desejo pelo proibido. É um inimigo que nós vamos ter que lutar, basicamente, o tempo inteiro. Segundo inimigo que nós vamos enfrentar e que eles enfrentaram, coloca aí o, o verso 10, ainda do capítulo 6. E ele disse: Ouvi a voz soar no jardim e temi, porque eu estava nu e escondi-me. Presta atenção, porque esse é um dos maiores adversários da humanidade: o medo. O medo. Com a, a chegada do pecado, o homem diz: Eu ouvi a tua voz, e por que, que eu me escondi? Porque eu tive medo. Em algumas traduções, está escrito até assim: Deus perguntando para Adão: E quem te ensinou a ter medo? Porque não fui eu. Eu criei o um mundo debaixo da fé, fazendo com que chame a existência as coisas. Como se elas já existissem. Estabeleço toda uma estrutura. E agora você vem dizer para mim que está com medo. E é isso aí. Eu estou com medo de sair. Eu estou com medo da violência. Eu estou com medo do dinheiro faltar. Eu estou com medo de ser dizimista. Eu estou com medo de casar. Eu estou com medo de ter filhos. Eu estou com medo de não arrumar emprego. Eu estou com medo disso. Eu estou com medo daquilo. Nós vemos hoje como nunca o medo. Um dos nossos parentes e companheiros mais próximos. Você vai entrar num elevador, você entra, quando ele abre, alguém olha para você e define se vale a pena entrar no elevador que você está ou não. Com medo, medo, medo. Hoje, muitas pessoas. Ainda vivem, enfrentando os mesmos inimigos do Éden, o desejo pelo proibido, certo? O medo ainda é um dos nossos grandes adversários, você quer outro? Coloca aí o, o versículo 7, volta um pouquinho. Então foram abertos os olhos de ambos. E conheceram que estavam nus, e cozeram folhas de figueira e fizeram para si aventais. Preste atenção, porque esse é um texto que nós precisamos ter muito cuidado quando olharmos para essa expressão nu, porque se nós formos olhar isso, nós temos tribos indígenas e uma série de situações onde pessoas andam nuas e não tem nenhum tipo de constrangimento, mas me parece que esse texto tem uma informação preciosa, é dizer que este casal cometeu um erro e vai tentar consertar por si mesmo. Para tentar cobrir aquilo que tinham feito e aqui representado na nudez, eles vão cozer, eles vão fabricar, certo? Vão preparar alguma coisa que pudesse cobrir a sua nudez. Ou seja, o que nós aprendemos aqui, que é um erro grave, tentarmos resolver coisas cujas quais nós não temos poder. Ah, pastor, eu não acredito nesse negócio de Jesus Cristo salva. Eu acredito que eu tenho que ser bom, eu tenho que fazer o bem, eu tenho que ajudar as pessoas, eu tenho que cuidar das pessoas. O que é isso? É fazer folhas de figueira para cobrir a própria nudez é tentar resolver um problema que só Deus pode resolver, eu vou te mostrar isso mais à frente, mas tentando resolver por si mesmo. Tem coisas que você é capaz de resolver, tem perdão que você é capaz de liberar, tem mágoa que você é capaz de equacionar, mas tem coisas que só o espírito de Deus tira do seu coração. Tem coisas que só Deus pode fazer por você, e muitos cometem o erro de achar que são capazes de resolver todas as questões. Não, aquilo que você pode resolver, não faça corpo mole, resolva. Tem coisas que vai mudar seu casamento e que não é Deus que vai fazer, é sua decisão. Tem coisas que não vão mudar sua situação financeira. Não é Deus que vai mudar, é a sua maneira de administrar, é a sua maneira de lidar com os recursos que chegam até você. Precisamos entender que esse ainda é um dos grandes problemas, pessoas que tentam resolver tudo do seu próprio jeito, ah, é, você magoou sua mulher e agora você acha que ajoelhar lá e pedir perdão vai consertar tudo? Tenta, irmão, é isso, é dessa forma, ah, então você fumou 20 anos da sua vida e agora você está com enfisema pulmonar, com câncer no pulmão e agora você vem para a igreja e você vai dizer oh senhor o senhor me cura ele tem poder para curar sim ou não mas se ele não curar quem foi que causou o problema você mesmo nós temos que ter maturidade para entender erros que não precisamos cometer quando nós olhamos é, é essa questão que muitas pessoas enfrentam ainda o desejo pelo proibido o medo certo e ainda tem algo <laughs> Mais interessante para observarmos, verso 12. Então, então, o que que Adão, Adão tá, Adão vai dizer isso para quem, você sabe? Para quem? Para quem Adão vai dizer isso? Lê o texto primeiro. Para quem Adão vai falar? Olha como é que Adão é maneiro, o nosso ancestral. Olha que cara extraordinário. Lê para mim. O Adão acabou de botar a culpa dos seus problemas em duas pessoas. Primeiro, primeiro em Deus e segundo na Dona Eva. O que, que é isso, Pastor? Isso é um adversário que nós enfrentamos há muito tempo: omissão de responsabilidade. Por que que você não tem dinheiro? Por causa do Bolsonaro? Por causa do Lula? A Dilma? Hum? Por quê? Por que que você não casou? Porque tá todo mundo virando gay? Por que, que, eu, que eu. Pensa aí. A culpa, por que, que você divorciou? Porque a culpa era da sua mulher. Aquela branca, aquela peste. Que o senhor não tolerava. A culpa, botar a culpa nos outros, gente. Eu aprendi uma coisa naquele gabinete. Se você só ouvir a versão do Chapeuzinho Vermelho, o lobo sempre vai ser mal. Eu já escutei a visão da Chapeuzinho Vermelho. Quando o lobo foi lá, eu achei que ele <laughs> era <a> Chapeuzinho vermelho. <laughs> eu, eu achei que tinha trocado. Porque se tem uma coisa que as pessoas gostam de botar a culpa nos, nos outros. Por que, que você não estuda? Por que, que você não trabalha? Isso aí. Por quê? Você não estuda porque não tem colégio. Entendeu? Você não trabalha porque está muito difícil. Você não é alguém que vai fazer qualquer coisa. Você é alguém que não pode trabalhar para ganhar dois, três mil. Isso é uma miséria. Você é alguém que veio nesse mundo para ser um cientista, você só esqueceu da inteligência. Deixou no seu ponto de partida. A omissão ainda é um problema. Gente, não dá para Por isso que Davi é chamado o dia que o Davi, tá, Davi deixa eu lembrar você aqui, lembra que o Davi olhou a Baticeba tomando banho, chamou a Baticeba vem aqui Baticeba, chega aí maneiro e então, tal, passou o serão na Baticeba e aí Baticeba engravidou <laughs> que Deus também não dá mole não pegou uma vez parece, engravidou sabe o que ele fez com o marido, a mulher que ele engravidou mandou matar <laughs> quem é esse cara? o Davi da Bíblia, o do gigantinho acabei de acabar com a reputação dele para você tem policial aqui que ele já estava preso. Aí Deus mandou Natan. Olha que Deus foi Natan, nem foi na Gol. Deus foi lá Natan e falou: Natan, dá um pulinho lá na casa do Davi, que eu tenho umas paradas para resolver, uma resenha para resolver com ele. Você vai lá e vai falar com ele que ele adulterou e matou o cara. Davi, foi, Natan, falou: foi que cara vai me matar. Deus falou, não, conta uma historinha para ele. Aí o Natan chegou lá, contou uma historinha. Né? E eu acho o maior barato, porque o Natan falou assim: Olha, Davi, deixa eu falar uma coisa que eu sei. Aqui no seu reino tem um homem que tem uma ovelhinha e o outro tem cem. Aí vem um viajante para comer na casa desse homem que tem cem ovelhas, Davi. Sabe o que ele fez? Pegou a ovelha do vizinho, que tinha uma só, e comeu. Davi falou: O quê? Isso é um absurdo! Um assente, Quem é esse homem? <laughs> Natan falou: <laughs> Tem espelho aí, irmão? Esse homem é. Aí Davi falou: Ai, pequei. <laughs> ah, Frozinho, preste atenção. Quando ele descobriu que estava errado, a primeira coisa que ele fez foi o quê? Salmo 51: Ainda que os meus pecados, certo? O Senhor pode me dar um coração novo, uma vida nova. O cara se arrepende. Como é que nós vamos mudar de vida se o culpado não somos nós, é sempre os outros? É o seu pai que quer acordar você cedo e cedo você não funciona porque você só pega <laughs> depois de meio-dia. Devia ser filho de príncipe em outra vida, se ela existisse. <laughs> Ana, te garanto que. <laughs> Deve ter vivido mendigo em outra época. Responsabilidade. Quem é o maior? Respons... Aliás, deixa eu falar uma coisa para nós que somos pentecostal Quem é o maior profeta da nossa vida? Quem é o maior profeta da nossa vida? Fala assim: eu. Isso. Eu sou o maior profeta. Sou eu que mando mensagens para o futuro a respeito de mim mesmo. Com o que? Com as decisões que eu tomo com meus posicionamentos, com minha vida com Deus, o futuro está aguardando você fazer por Ele o que você nunca fez para Ele te dar o que nunca te deu. Está na hora, gente, nós vivemos o incrível, o extraordinário, o sensacional. Alguém parar para olhar para tu e dizer: menino, tu deu sorte. Sorte é o esforço que o preguiçoso não quer fazer para alcançar o que deseja. E aí é só você ser bem sucedido. Nossa. Deus tem uma panela. E assim com o E assim é cinco... Deus, Deus não guarde de mim, não. Não, quem não gosta de você provavelmente é você mesmo. Aí o outro, esse dia, falou comigo assim: Pastor, eu não concordo, porque olha só, tem gente que já nasce hoje, o pai dele pode dar um carro para ele. E outros leva a vida inteira para conseguir comprar um carro. É verdade ou não? É ou não é? Mas aí eu pergunto a você: hum, O que que o. O avô desse camarada fez. Que hoje pode dar um carro para o filho. Talvez o que o seu avô não fazer Não fez. Então, se você quer falar mal de Deus, se você quer falar mal de alguém, não fale dos outros nem de Deus. Fale dos seus parentes. Meu avô era uma praga que não, não, não quis trabalhar. E hoje eu estou só. Mas quer, quer, quer botar a culpa? Em Deus. Nós precisamos levar a nossa vida. Né, para um outro nível. E aqui, um outro problema que nós temos que enfrentar gravíssimo. O problema. Ainda está no, no capítulo 4 só de Gênesis. Olha só, se não bastasse, deixa eu recapitular aqui para você não esquecer. O desejo. Me ajude aí, o desejo. A tentativa de resolver sem Deus. O medo. A omissão ainda tem um negócio que nós temos com uma facilidade tão grande. O que, que é? Inveja. Você tem? Menino, vou falar uma coisa para vocês aqui, vocês não contam para ninguém. Esses dias estou eu olhando minha rede social, quando de repente passei no Instagram, numa pessoa, menino. Mas ela tinha tanto comentário numa foto. Aí eu botei numa minha. Comentário, quase nenhum. Eu fiquei com a raiva. De quem? De quem isso me ajuda? Porque só eu que tenho inveja. Ninguém tem. A história do Caim e Abel... <laughs> ainda continua na nossa vida o tempo inteiro... E é a gente medindo a nossa vida pela régua dos outros... Pare de ficar olhando o que está acontecendo na vida dos outros... E trabalhe para as coisas acontecerem na sua vida... Eu estou falando para você... Estava eu lá olhando... E esse movimento até criança de um ano já está fazendo... Você entende? E... Inveja, inveja, lembra, eu já contei isso aqui, já estou terminando já, eu fui viajar, eu não gosto de falar cidade, porque é complicado, né, esse o Elvis veio aqui, e falou que uma praia parecia um valão, que eu falei, quando ele aparecer lá, o nego vai matar ele, eu fui numa cidade pregada do interior do Nordeste, e teve um apagão na cidade... Não é foi esse que teve agora no Amapá, Macapá, alguma coisa assim. Anteriormente, já tem um tempinho. E teve um apagão. E ela no Nordeste. O Danilo Gentili fez uma brincadeira. Dizendo lá no Nordeste já não tinha água. O pessoal queria matar ele lá quando eu fui. Perguntou até se eu conhecia. Eu falei, não, não, não ando com esse tipo de gente que fala essas coisas. <laughs> Tive que me esquivar. Certo? Então tem que ter cuidado. Mas eu estava numa cidade dessa aí, e o cara falou comigo assim, pastor, você não quer andar na minha lancha? Eu nem estava muito afim, mas lá é quente, pensa num lugar assim, que você anda na rua, parece que você vai encontrar o Sadraque, o Mesaque e o Abidinego, sabe? Pessoal de lá, se for para o inferno, vai pedir uma blusa de frio, por isso que eu não posso falar a cidade. Eu falei, eu vou, menino, o cara me botou numa lancha, mas pensa numa lancha, e mandou eu deitar na frente, eu deitei, parecia aqueles modelo. E o cara, com aquela lancha, eu falei, Jesus do céu. Aí no final, quando ele parou a lancha, eu achei que já tinha acabado, ele falou: Você quer me dar uma volta no meu jet ski? Eu falei: Que é isso, irmão? Eu falei: Não sei andar nisso não. Ele falou: É fácil. E fui eu andar num tal de um jet, gente. Se você acha que dinheiro não é para você, anota o número da conta aí, para você depois estar na minha. Porque eu fiquei fascinado com aquele jet ski, mas fiquei... Aí no final eu falei para ele, rapaz, jet ski maneiro. Ele falou, compra um patu, pastor. Eu falei, que é isso rapaz, esse troço é muito caro. Ele falou, que caro nada, quando ele me falou o preço. Eu falei, rapaz, negócio maneiro. Saí de lá com a ideia de comprar um jet ski. Cheguei em casa, fui contar para quem? Para a esposa, certo? Não sei se contar ou pedir autorização. Contar é uma maneira masculina de defender o território. Falei pra minha mulher, filha, eu vi um negócio super maneiro que eu vou comprar pra gente, foi eu que andei, já disse que era pra nós. Já dá uma confusão da nada, né? Ela falou o quê? Eu falei: "Um jet ski, menina. É extraordinário". E ela me fez uma pergunta que eu não tinha parado pra pensar. Pra nós andar onde, Cláudio? Eu falei: "Você sabe que eu não sei". Eu só queria ter. Porque na maioria das vezes nós queremos coisas que nós, na verdade, não, mas só porque os outros. É, ainda é um problema nosso. Está assim de gente endividada porque compra o que não precisa para pagar com dinheiro que não tem, para mostrar para quem não gosta. E o culpado quem é? Satanás, devorador. Tem gente que está com o nome mais sujo que o do Satanás. Serasa. Você está rindo de quem? De mim? Mas você sabe o que é mais legal de tudo isso? É que apesar da inveja, da omissão de responsabilidade, do medo, da tentativa de resolver sozinho e dos desejos proibidos, por causa disso, lá no Éden, Deus expulsou o homem. Mas antes de expulsar, coloca o versículo 21 por favor. E fez o Senhor Deus a Adão e a sua mulher. Fez o que? E essa túnica era de que? Era de que? Isso. Para que Deus fizesse isso, ou para que isso acontecesse, o que, que teve que acontecer? Um sacrifício. Para que as coisas fossem corrigidas, Deus vai tirar o homem do Éden, sim ou não? Mas vai dar uma proteção para ele. Aquilo que ele tentou fazer com as folhas, Deus vai fazer com a morte de alguém. Na verdade, na tipologia, quando nós estudamos isso, aqui nós temos um tipo de Cristo: alguém morrendo para oferecer uma cobertura, né? ou alguém inocente morrendo para que alguém fosse. Perdoado, por quê? Por causa do verso 23. Olha o que diz o texto agora: depois de fazer as túnicas, o Senhor Deus, pois, o lançou fora do para lavrar a terra de que fora. Preste atenção: o homem precisava ser expulso, porque Deus é justo. Justo. E Deus expulsa o homem, põe o 24. E havendo lançado fora o homem, pôs querubins ao oriente do jardim do Éden e uma espada inflamada que andava ao redor para guardar o caminho da árvore da, preste atenção, o homem foi expulso, porém vestido, ou seja, com sangue sendo derramado para que ele pudesse ser coberto, num, numa postura do Velho Testamento, para que ele não tivesse mais acesso à árvore da vida, só que se Deus é justo, o pecado entrou por quem? Quem deu margem ao pecado? Adão, sim ou não? Sim. Eu tenho uma palavra que eu falo, que para mim foi um erro de comunicação, quando Eva está conversando com o Satanás, é fácil descobrir que ela não entende do que está falando... As informações que Adão deu a Eva no que diz respeito a que ele recebeu não eram fidedignas. É fácil notar que Eva não sabe o que ela está conversando, ou o que ela está defendendo, o que ela está afirmando para Satanás. Por isso, ela acaba perdendo a batalha. Quando nós olhamos para esse momento, o que nós vemos? Um, por um homem, ou seja, por Adão. O pecado entra no mundo e Romanos 5:19, se a justiça vai acontecer, ela tem que ser desse jeito. Romanos 5:19 Porque como pela desobediência de um só homem muitos foram feitos pecadores, assim pela obediência de muitos serão muitos serão. Por isso Jesus não pôde usar Nenhum de seus poderes para coibir o pecado e a pressão que a desobediência exercia sobre ele na carne, porque se o pecado entra por um homem e Deus é justo, esse homem que veio tirar tem que ter a mesma capacidade mental, o mesmo poder que esse que permitiu a entrada, senão não há justiça. Só que Apocalipse diz uma coisa e eu termino aqui, Apocalipse 2, 7, por causa deste homem, certo, da obediência deste homem, nós podemos fazer parte ou trazer esse texto para nossa vida. Quem tem ouvidos ouça o que o Espírito diz às igrejas, ao que, ao que, ao que, ao que, não é o que empatar, não é o que perder, não é o que fazer corpo mole, é apenas para uma classe. E qual é a classe? O dos vencer. Ao que vencer, vai comer no meio, a árvore que hoje está guardada por uma espada inflamada. Por causa de Adão, perdemos o direito, mas em Cristo. Recebemos novamente a oportunidade. Eu queria que você saísse daqui hoje com essa palavra no seu coração, porque eu sei que a Bíblia me diz que quando eu prego, pessoas que me ouvem recebem como um solo à beira do caminho, outros recebem como um solo com pedras, outros recebem como um solo de espinhos, e outros recebem em terra boa. Se eu usar isso por proporção, o que a Bíblia está dizendo na parábola do semeador, é que quando eu lanço uma semente, apenas 25% dela será proveitosa inicialmente. Pessoas espinhosas ou com espinhos terão que ter ao longo da caminhada os cuidados da igreja, o nosso cuidado, para que elas possam, esses espinhos sejam removidos, as pedras. Ou esse solo compacto onde acaba o culto, você vai embora e as suas preocupações é, tiraram sua atenção. O seu celular tirou sua atenção. O amigo que está do seu lado tirou sua atenção. Nós lidamos com tudo isso. Por quê? Porque o diabo é o nosso adversário. Por quê? Porque o diabo tem filhos. Por quê? Porque ele veio roubar, matar e destruir. Mas nós recebemos de Cristo e em Cristo o poder para vencer. Só que ele é opcional. A mensagem é para todos, mas não é para todo mundo. A vitória é para todos, mas não é para todo mundo. Porque todos ouvem, mas nem todo mundo recebe e toma o posicionamento. Que esse seja um ano de recomeço. Para você e para a sua história em todos os segmentos.